terça-feira, 26 de abril. Na cozinha da casa de Witzka, sua mãe havia deixado no forno uma frigideira com azeite. A irmã de Witzka, sem imaginar nada, acendeu como sempre o forno, que pouco tempo depois começou a soltar fumaça. Por volta das 13 horas, a mãe de Witzka entrou na cozinha, abriu o forno, pegou água e jogou dentro, provocando assim um grande incêndio. As chamas invadiram a casa, queimando as cortinas. Witzka, que falava com os peregrinos no pátio, correu para dentro de casa. Vendo seus sobrinhos entre a fumaça e as chamas, se jogou no meio delas. Witzka queimou todo o rosto e uma mão. Sua mãe também se queimou, porém, bem menos. Enquanto elas estavam sendo levadas para o hospital de Mostar, me explicava a irmã Ana, Witzka cantava: Maria, Maria. Sua mãe comentava: Enlouqueceu? Como pode cantar? Os médicos de Mostar, que não sabiam por onde começar a atender, ao verem a Witzka em tão mau estado, sorrindo e cantando, comentavam: Esta jovem está louca. Ao voltar para casa, cuidando dela em sua cama, Witzka me dizia: Elvira, é fácil cantar quando está tudo bem. Porém, é muito mais bonito cantar quando se sofre. Então, durante aqueles dias, experimentei a força da fé daquela jovem depois de dores tão insuportáveis. Witzka não se queixou nunca, nem mesmo um pouquinho. Estive junto dela durante 8 dias e pude ver uma grande alegria, apesar de tanto sofrimento. Era a força que nascia de amor. Realmente, o amor vence a morte. A cara de Witzka ficou praticamente negra como um carvão. Quase não se viam mais seus olhos. Porém, eram como 2 pontinhos luminosos cheios de luz, cheios de sorrisos. Tinha os lábios inchados. Witzka se tornou irreconhecível. Não obstante, nunca se queixou de nada. Nunca. Estava contente em poder oferecer a Deus alguma coisa. Me dizia: Deus quer assim e basta. E eu repeti: Mas por que justamente a ti? Por que especialmente nesses dias que tínhamos um plano programado contigo e por esse motivo fomos ao monte? Porém, ela respondia: Elvira, não importa. Se ele quis assim, por mim está bem. Nunca pergunto por que ao Senhor, pois é Ele que sabe o que é bom para mim. Foi um sofrimento realmente aceitado com amor. Durante uma semana, ela ficou com o rosto vendado e, para curá-la, aplicavam folhas de repolho. De fato, aqui as queimaduras costumam se sarar assim, com creme feito com uma antiga receita que se consegue obter de uma gordura e folhas de repolho trituradas. De qualquer forma, esse creme deu resultados extraordinários e surpreendentes. Depois de uma semana, eu tive que limpar novamente seu rosto, que estava completamente sem pele, e lhe dizia: Witzka, aqui não está pronto. Porém, eu tenho que tirar de qualquer maneira. E ela me respondia: Não tem problema. Tire rápido que não dói. Não se preocupe. Confesso que em lugar do rosto de Witzka via seu coração. Parecia ver uma grande riqueza de amor que não sentia a dor física. Habitualmente, quando nós sofremos uma pequena queimadura, notamos: Minha Nossa Senhora, a dor, dia e noite. E ela, com todo o rosto queimado, toda a mão e metade do braço, nada.
Em seguida, chegava gente que queria vê-la. Eu pensava: Witzka não deixará que a vejam assim porque parece um monstro. Por outro lado, ela toda vendada corria em direção às pessoas. Bastava ouvi-los. Uma jovem de 23 anos que consegue se superar desta maneira. É incrível. Witzka me confiou que nesse dia, no momento da aparição, ela não conseguiu ajoelhar-se porque estava na cama. Então, a Virgem apareceu a ela, sentou a seu lado, colocou as mãos assim, sobre sua cabeça e a acariciou. Naquele dia, a Virgem e Witzka não conversaram. Simplesmente se olharam nos olhos. Foi a única aparição em 7 anos que não teve um diálogo. Eu creio que nem sequer a Virgem sabia porque Deus havia permitido isso. Às vezes penso que a vontade de Deus alguma vez permanece escondida, inclusive para a Virgem. Eu penso assim pelas expressões da outra vidente Maria. Quando ela fala, a Virgem disse, Deus me permitiu, Deus me concedeu. E a vidente Maria dizia, a Virgem continua vindo entre nós e pede ao Pai para descender todos os dias à Terra porque quer nos convencer de seu imenso amor. Porém, sobretudo do imenso amor de Deus por nós. Se soubéssemos quanto Deus nos ama, choraríamos de alegria e seríamos felizes, disse a Virgem. Nós vimos essa felicidade em Witzka, apesar de tanta tribulação. Sim, a autenticidade dessas jovens é adequada ao momento da cruz, aos momentos de provações.